A Doce Sabor Delicatessen aqui em Carpina, bem na margem da PA 90, também tem os produtos Mr. Tutti. Venha conferir. Conversar com o empresário Sidney Pessoa, da Mr. Tutti, uma sobremesa que acabamos de saborear aqui, genuinamente carpinense. Como é isso, Sidney? Ô Peruca, muito obrigado mais uma vez estar com você aqui no programa. Pessoal de Carpina, meu irmão começou esse projeto, nós estamos completando 4 anos. Ele é que é a pessoa que cuida mais da receita, tudo, é uma especialidade dele. E a gente está desenvolvendo esse trabalho muito satisfeito, graças a Deus. Muito feliz, até porque Carpina merece. Carpina é um lugar que a gente tem que entender que ela é um polo central. Então, pra gente, a logística aqui é muito boa. E Carpina tem demais adquirido a sobremesa, tem vendido, tem sido maravilhosa. É uma sobremesa que nós não usamos conservantes, não usamos amido. É uma sobremesa pura, é uma sobremesa gelada. Então, assim, nós estamos muito satisfeitos, muito felizes. Você comeu agora, a opinião foi maravilhosa. Então, assim, pra gente... Quais são os sabores, Sidney? A gente tem hoje pudim, que é uma coisa diferenciada. Ela é cozinhada dentro da própria embalagem. A gente não tem contato manual. Coloca aqui, vai pro forno, lacrado e se coloca a luva, né? Nós temos todas as especificações exigidas pelo Ministério da Saúde, pela Anvisa. Pudim, torta alemã, torta holandesa, maracujá, morango da própria fruta, limão, sonho de valsa, chocolate danete. Nós temos ameixa, delícia de abacaxi. São 12 sabores para vocês saborearem, para vocês chegarem no seu restaurante, sua lanchonete de preferência e solicitar. Eu quero a Mr. Tutti. Né? Hoje eu tenho toda a tranquilidade do mundo para dizer, a Mr. Tutti é a mais sobremesa mais prática e deliciosa de toda a região. Contato 819-9121-9464. Mr. Tutti. Carlos Peruca, entrevista. Alô, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando o programa Ponto a Ponto. E como vocês já veem aqui, estamos aqui no Colégio Dom Vital. Ao nosso lado aqui, pessoas que lutam por Carpina e fazem a nossa cultura. Professor Vital, Neneca, grande baterista, meu amigo aqui da dupla Biagio e Chiapeta, Chiapeta e Biagio, está aqui, ó. No microfone. Isso, liga o microfone para a gente conversar. Não é Biagio e Beto, né? Está aqui com a gente, nosso amigo Isaías Francelino. Dê uma boa noite aí nesse microfone aí, Francelino. Boa noite, internauta. É, boa noite com Jesus e vamos aí, viu? Vamos se aproximar mais e formar a associação de músico e artista da nossa Mata Norte. Neneca, estava contando uma história para a gente aqui, onde fala em cultura. Quando fala em cultura, a família está toda envolvida. Já vem lá atrás de papai. Outro papai. Peruca, meu pai era muito envolvido na área cultural. Ele era uma pessoa que participava muito de fandango, de mamulengo. Ele foi parceiro de Solon. No início de Solon, ele foi parceiro. Dividiu as tordas com o seu lombo, brincando embaixo, lá de mamulengo, cavalo marinho. Seu João, do fandango, meu pai brincava também com ele. Quer dizer, na área da música, tem eu, tem o Robson, tem meu sobrinho Mona. No futebol, nós temos o Mar, né, que até o estádio foi denominado o nome dele lá. Ginásio. Entendeu? E
até meu pai e minha mãe também até participava de cultura afro, né? Eles brincavam também essas coisas, quer dizer, minha família, a gente vem de berço numa área, e eu senti a necessidade de, assim, eu não, nós sentimos, né, Vital, quando nós conversamos, a necessidade que a cultura em Carpina, ela está muito esquecida. E a gente sabe que existem caminhos para a gente movimentar, incentivar, valorizar a cultura, e a gente vai buscar esses caminhos. Agora é preciso que vocês venham com a gente também, venham junto, que a união faz a força, e a gente junto, a gente vai detonar, com certeza. Professor Vital, muito obrigado por acolher a gente aqui na sua escola, e a gente fica muito feliz, é um momento importante. Amar, como foi criada essa associação tão importante, não sei se chegou na hora certa, atrasada que não chegou. Né? Chega na hora exata. E ela vai ter muito o que contar lá na frente e vocês vão ver. Não é assim, meu amigo? É isso aí. Boa noite a todos. Bom dia, boa tarde. Não é isso? O internauta vê de manhã, vê à tarde, vê à noite, vê de madrugada. É a qualquer né? momento. E é o seguinte, é como o Neneca começou a falar ali. Outro dia eu estava lá na frente, aqui na frente da escola, e o Neneca passou e a gente começou a falar sobre... essa tentativa de organizar o pessoal da música, das artes, de um modo geral, numa cooperativa ou uma associação, e Neneca meio aperreado assim, eu digo, Neneca, lancei o desafio para Neneca. Vamos fazer essa coisa valer, né? Aí ele, como? Eu digo, eu dou um jeito, né? Eu dou um jeito, vou precisar de gente para sair na rua entregando convite, uma coisa e outra, e blá, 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 e restado. Aprontei uns convites, Neneca entregou em tudo que é canto, o pessoal veio, num primeiro momento, a gente citou qual era o propósito, que era criar justamente uma associação, né? E na reunião seguinte a gente já aprovou um estatuto, já mudou até a denominação. Era que outro nome, era? Inicialmente o nome era ABAR, AMAC, aliás, que seria Associação de Músicos e Artistas de Carpina. Né? Mas aí, quando isso aí bombou nas redes sociais, né? E de repente começou a ligar pessoal de Limoeiro, interessado em ser associado, pessoal de Nazaré, pessoal de Paudalho, Lagotaenga, Feira Nova, né? A região, né? Aí na reunião seguinte, foi a reunião já de fundação e definição do estatuto, a gente, por maioria, resolveu regionalizar essa associação. Até pela proximidade das cidades aqui na região. Uhum. Né? Aí não poderia ser Mata Norte porque ia excluir o Agreste. Né? E como nós estamos na pontinha da Mata Norte, né? Limoeiro já é Agreste. É início do Agreste, né? Início do Agreste. Então vamos regional. Né? Então ficou AMAR, que é Associação de Músicos e Artistas Regionais. Então, seja de Limoeiro, Bom Jardim, tem um pessoal do Bom Jardim também interessado. Né? É região, né? É região. Então, podem associar-se. O convite está aí, pessoal, né? Para todos mesmo. Foi músico, foi artista, seja claro, qual seja o segmento da sua arte, né? Artesãos, circense, todos serão bem-vindos à nossa associação. Beto, dê uma boa noite aí, fale aí. Uma boa noite, um bom dia, uma boa tarde. Músico. E faz isso. Parte da associação também, né? Nós nos juntamos um dia e resolvemos formar essa associação. Vital entrou em contato comigo e disse, Beto, eu estou querendo montar uma associação dos artistas, músicos e todos aqueles que trabalham com a arte em Carpina. Daí... essa ideia partiu-se, Neneca se juntou e fomos juntos entregar convites, convidar pessoas. Você não espera chamar para falar, não. Querendo falar, para conversa. É isso aí. E estamos aqui para formar essa associação. Já tem quantos componentes, Vital? Nós temos uma diretoria já constituída, com 6 diretores, né? O presidente e o vice, primeiro e segundo secretário, primeiro e segundo tesoureiro. E temos um conselho fiscal formado por 5 conselheiros. Né? Então, na diretoria, 11. Na assembleia inaugural, né, de fundação da ata, né,
tivemos um quórum aqui de 52 pessoas, né, que são aqueles que assinaram as atas, a ata, aliás, e são essas pessoas que são os sócios fundadores. Agora, na chegada dos eventos, por exemplo, chega os eventos tradicionais, as festas tradicionais de Carpina, onde os músicos são contratados, a associação vai ter um peso nisso, né? Exatamente, vai ter um peso e um preço, tá? Por exemplo, a prefeitura, chega o São João, vamos falar o São João. São João, a gente sabe que até por força de lei, obriga que o município gaste um percentual, parece que é de 20%, 20%, né? 20%. Um percentual de 20% no total, por exemplo, 2 milhões o São João vai custar em Carpina, com artistas. Então, 20% tem que ser destinado aos artistas de Carpina. Aí passa pela associação? A associação vai correr justamente atrás disso, de levar uma proposta à prefeitura, certo? Dizendo quantos artistas ele tem, né? Em todos os segmentos, né? E assim, com preços. Preço para um pé de serra, para uma banda, preço para um mamulengo, preço para tudo, né? Entendeu? Para todos os setores. Aí, no caso, a prefeitura vai repassar para a associação o valor total, né? Por exemplo, Beto Biagio, Neneca, o Pé de Serra e outros. Uhum. Vai valer tanto, então tudinho aqui custou 100 mil reais, um exemplo. Exato. 200 mil reais. Uhum. A associação é que recebe essa quantia e paga aos músicos. O objetivo é esse. Tem a impressão que o sucesso está garantido. É assim que funciona. Uhum. Pronto. O objetivo é esse e eu espero assim que a gente espera contar com a colaboração, né, do pessoal da Secretaria de Cultura, do próprio prefeito em exercício, seja ele quem for, né? E eu quero dizer de antemão, né, que essa associação ela é totalmente apolítica, né? Isso é independente do prefeito. Quem for de plantão, quem for, quem tiver, será bem-vindo, né? As nossas reuniões, até convidado, até inclusive, né? Vocês vão fazer reunião com o secretário? Exatamente, com esse pessoal. Quem está no comando precisa saber da nossa existência para, a partir daí, a gente enviar projetos, né? Solicitar apoio financeiro para algum evento que a gente venha a fazer, né? E por aí vai. Agora, Biagio, chegou aqui agora, dá uma boa noite aqui, meu amigo Biagio, músico carpinense. Boa noite, amigo. Boa noite, meu amigo. Até que fim ele está em frente aqui ao programa Ponto a Ponto, as câmeras do Ponto a Ponto. Tudo tranquilo? Boa noite, tudo bom. Ideia boa essa aqui da associação, né? É muito legal. Há tempo que a gente vinha buscando isso, né, uma oportunidade que a gente nunca teve, né? Você que já trabalhou em secretaria, você sabe disso. Agora é o meio de a gente buscar o direito que a gente tem, né? Isso vai fortalecer os artistas, não é assim? A gente sabe, né, Peruca, que existem recursos aí que a gente não tem acesso por não nos organizar. A partir do que a gente se organizar, a gente vai ter acesso. Vai ter mais respeito, entendeu? Vai ter mais força. O governo estadual, o governo federal, que tem verba para que a gente possa realizar eventos, patrocinar a cultura. A gente não pode ficar dependente de uma festa de uma prefeitura. Bom participar dela, sim. Que mas vocês promovam e que ela venha como patrocinador. Agora que a gente também tem a patrocinadora. Que a gente tenha nosso calendário cultural, nosso calendário de festa anualmente, a gente vai tentar montar um calendário de festa anualmente e tentar enviar projeto para vir aqui, que venha os fundos para a gente poder realizar. Oficina de música, oficina de arte e outras coisas mais, que vem projetos sociais que a gente pretende realizar, tirar menores de rua, profissionalizar esses menores na música, na arte. Quer dizer, a associação, o fundamento é isso, né, Vital? É a gente dar oportunidade e valorizar ao artista local e regional, não é isso? E a gente vai trabalhar para isso aí. Agora, eu vou repetir, né? É preciso que os artistas venham com a gente, dê as mãos. Se associar. Para a gente poder ter força. Quanto mais o número de associados a gente tiver, mais força lá fora a gente tem para conseguir recursos para a gente realizar os projetos. Isaías, tudo bom? Boa noite a todos aí presentes. Desculpa um pouquinho do atraso aí. Essa associação, vem logo para a conversa aqui, entra logo dando ponto. Feito futsal, vai logo tirando. Substituindo e entrando no jogo. Coisa boa, vai fortalecer muito os bom, artistas. Muito bom. Quando há uns meses atrás o Neneca havia me encontrado e já com a ideia já desse projeto, eu achei um projeto bom, um projeto que vai trazer união para os músicos. Esse é o ponto
principal que eu vejo nesse projeto, nessa ideia dele, é essa união que os músicos têm que ter, que é uma coisa que Carpina ainda deixa a desejar, né? Então, em regional, exatamente. Então... Um detalhe, viu? Vocês aí de Carpina, de Pau d'Alho, da região toda, a força que vocês terão perante a contratação nas festas tradicionais, ninguém vai ficar reclamando, eu fiquei de fora, a cultura vai ficar... Não, tem associação para brigar por isso. E eu acho que não precisa nem brigar, que os prefeitos têm a consciência disso. E vai ser direitos iguais, né? Perfeitamente. É, Peruquinha, Vital, todos os membros aqui da diretoria, da associação, nossos irmãos internautas, deixar bem claro que aqui eu não estou como músico nem artista, fui convidado na qualidade de cidadão para contribuir. Eu pensei que tu tocava bandolim. Não. Tarol, surdo, nada. Não. Que coisa boa. Já comprou, tá comprando guitarra, já tá comprando alguns instrumentos já para começar nesse ramo. E aí é um prazer imenso dar a minha contribuição, usar aqui meus conhecimentos de área de gestão de associação para a gente fazer essa associação nascer forte. Deixar bem claro que pelo fato dela ser uma entidade regional, aí a sua composição da diretoria executiva terá um membro de cada cidade para que a associação possa realmente atuar na região toda. E aí, durante todo o ano, o calendário de evento dos municípios, a associação vai buscar conversar com os prefeitos e os secretários de cultura para participar do evento dos municípios, através do seu representante de cada município. E aí, levando em consideração que a associação também trabalha com projeto, ela não vai depender só de contrato de prefeitura, ela vai trabalhar com projeto de várias formas, contratando os artistas ou contratando a entidade para participar do evento como todo. E aí será feito diversos projetos na área de eu creio que de educação musical, cultura, entendeu? As ONGs, empresas particulares também, aonde tem projeto tem recurso. A gente sabe que trabalhar com recurso público, ter projeto e prestação de conta. E para isso. Então, a gente está aqui para dar a contribuição necessária e a associação funcionar de verdade, sair do papel, porque a associação de papel a gente já temos muita. Como tem muitas pessoas sérias envolvidas, Peruca, eu acredito muito, toda a minha esperança nessa entidade e vai, certo? Sim. Eu queria reforçar as palavras do Isaías, quando ele falou, dizendo que não era músico nem era artista, né? Mas eu tive a grande felicidade, a grande alegria de ver na rede social como uma das pessoas que compartilhou a publicação, né? Bem antes da gente se reunir oficialmente. Desde, né, a primeira publicação que eu compartilho, e curto porque é coisa boa, é coisa que chama atenção e a gente tem que dar valor. Aí, a partir do momento que ele curtiu, eu tive a feliz ideia de convidá-lo a participar da reunião, entendeu? Foi sorte. Eu digo assim, as coisas acontecem no tempo de Deus. Acabou. Verdade. No tempo de Deus. Então, convidei o Isaías e, para felicidade nossa, na primeira reunião ele estava aqui conosco, né? E participou da reunião ativamente. Qual será a utilidade de Isaías nessa equipe? É de suma importância a presença dele, a colaboração dele, porque ele tem uma larga experiência com associações. Nós somos iniciantes, né? Somos primários em associação. Na captação de recursos, viu? E principalmente na captação de recursos. Elaboração. Nessa vida de associação, com maior orgulho, porque muitas coisas que eu aprendi foi por conta dessa participação em associação. Minhas idas a Brasília, participar de conferências nacionais, de vários seminários. Então, eu tenho um grande aprendizado nessa área, porque desde 90 que eu comecei a fazer parte de associação. Mas isso é um papel nosso, como cidadão de Carpina, de dar a nossa contribuição e fazer essa associação funcionar
para que ela contribua dentro da sociedade, fazendo algumas atividades, executando algum projeto, escola de música. A gente tem uma população jovem muito grande e é uma população ociosa, porque a gente não tem muito o que oferecer no município. Mas a partir do momento que a gente cria entidade séria para trabalhar com projeto, a quantidade de atividade, de ocupação para essa juventude aumenta e muito. Então é muito importante, estou depositando toda a minha ficha nessa entidade, até porque tem entidade que não vale nem a pena tentar legalizar mais. Débito de 20 mil, de 15 mil, de 12 mil na Receita Federal, que se mexer vai gastar muito. Então, infelizmente, para projeto, a gente vai depender muito do nosso esforço, porque a associação criada agora, ela não pode fazer projeto para receber recurso de governo nenhum. Ela está nascendo agora. Ela tem que ter, no mínimo, 2-3 anos de vida, de experiência, de relatórios, de atas, de atividades, para poder a gente adquirir recurso de projeto. Mas a gente pode firmar muitas parcerias e realizar muitas coisas independente de recurso de governo. Porque quando a gente quer fazer, a metade já está feita. Só a vontade de fazer, a gente já observa que está no caminho certo. E aí a gente vai começar a trabalhar algumas atividades, alguns projetos, buscando parceria. Eu vou falar aqui de um dos objetivos da associação, que está no artigo 4º, e no parágrafo 2º diz o seguinte: objetivo da associação, alavancar diversas formas de ensino-aprendizagem no campo da música, da dança, do canto, das artes cênicas, circenses, artesanais e toda forma de expressão cultural e literária. O que é esse propósito? O que é esse segundo parágrafo dos objetivos da associação? É justamente montar, né, tanto oficinas, né, quanto salas de aula para ministrar todos esses cursos, entendeu? No campo da música, da dança, do canto, das artes cênicas, das artes circenses, oficinas artesanais, né? E tudo, afinal, tudo. Uma das coisas que me vem logo assim na cabeça, uma coisa que não tem mais em Carpina e que o povo esqueceu por completo, é a criação de uma filarmônica. Faz muito tempo. Entendeu? E no que depender da associação, essa filarmônica vai sair. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Passando 2 anos, 3 anos, né? E gente, buscar dinheiro para isso. E gente capacitada para isso, e Carpina tem para se reger uma banda dessa, né? Exatamente. Pessoas para ministrar esses cursos, essas oficinas, nós temos aos montes aí, entendeu? Quantos músicos a gente vê por aí, rua acima, rua abaixo, né? E ele não tem outra atividade, entendeu? Alguns que exercem uma profissão, é o caso de Ferrugem, é o caso de Bura, né? São profissionais, cada um tem seu emprego, mas já Biagio vive exclusivamente da música, né? Um bom maestro, ou não é? Né? Entendeu? Beto é músico, mas tem o emprego dele, né? Neneca vive exclusivamente de música. Paulo, não é isso, Paulo? Então, gente para ministrar cursos diversos nessas áreas, entendeu? A gente tem de montão, entendeu? De montão. Então, por que não fazer, né? Entendeu? Você já pensou, digamos assim, duas ou três pessoas na área musical, né? Entendeu? Ocupa muito mais, né? Entendeu? Porque precisa de um professor de percussão, aí entra tudo de percussão, né? Um professor de corda, né? Um professor de teclado, né? E cadê o vocal? Tudo isso é música, né? Tudo isso é música, né? Aí vem aqui na arte cênica, né? A gente... Tem muita gente
envolvendo em arte cênica, em Carpina, né? Você vê as escolas por aí promovem direto peças e mais peças. E isso inicia nas feiras de ciências. O Dom Vital. Dom Vital. É assim? É. O Dom Vital. Entendeu? Quer dizer, se as escolas dão um pontapé inicial, né? Depois eles se perdem no tempo. Porque não tem um lugar, né, para que eles pratiquem isso, para que caminhem, né, num desses segmentos. Né. A visão da associação não é só promover o músico já existente, o músico artesão, o artista de um modo geral. Né, é ensinar a ser artista. Ensinar a ser músico. Entendeu? Escola para tudo. Para tudo isso. Entendeu? Com certeza vai ter. É como o Isaías falou. Criança e adolescente tem de montão por aí afora. Todos obsoletos, todos sem objetivo, sem. Ensinando a ser artista, tem até os bandidos da rua, né? Que tem muita gente sem fazendo o que por aí? A juventude mesmo está se prostituindo por aí. Imagina a associação apoiando isso, né? Ela vai buscar essa perdição que está... E a sociedade em si, quando a associação começar a montar essas oficinas e começar a formar profissionais, tem muito a agradecer, que vai tirar muita gente que poderia ser futuro bandido da rua, que vai ser um músico, um artesão, vai ser um artista, um ator, quem sabe, né? E aí, é por isso que a gente convida a sociedade a vir com a gente, a nos apoiar, a fazer o que o irmão fez, vir junto. Para você ser sócio você participar da associação, não precisa ser seu músico, não. Você pode vir e se associar e depois fazer um curso e se tornar artista e músico. Paulo, né? Conversa. Exatamente assim. Faço minhas as palavras do Daneca. E pegando o gancho do Vital ali, até na própria religião, a gente tem uma como faço parte de um grupo do Ministério de Música no Sagrado Coração, o Vital também, ele participa também lá. E a gente vê a necessidade grande de músico também na igreja, na própria igreja, né? E isso também seria uma oportunidade, juntamente com o Zaias falou sobre as crianças e adolescentes, a gente incentivar na própria igreja, já colocar as crianças para poder estar aprendendo algum tipo de instrumento, canto, porque a gente está ficando velho, um dia a gente vai parar, né? E alguém tem que continuar. Eu não estou, não. Olha, o programa Ponto a Ponto hoje está tratando da criação que... Não é criação, já nasceu. Associação dos Artistas da Região. AMAR. É o título. AMAR. Associação de Músicos e Artistas da Região. Não é assim? Nasceu a associação. Os primeiros passos já foram dados. Já tem estatuto. Já tem um bom número de componentes. São mais de 11. Mais de 11, né? São 11 diretores e 41 sócio fundador. Como eu estava falando anteriormente, a respeito da pessoa do Isaías, né, é de fundamental importância para todos nós. Botem na cabeça, todos vocês músicos, né, porque o Isaías ele tem uma larga experiência, não somente com a associação, como também na elaboração de projetos. Né? É como ele falou, né, por enquanto... Nós não vamos pleitear isso porque somos novos, estamos nascendo agora e tal. Mas 2-3 anos passa rapidinho. Isso não quer dizer que nós vamos passar 2 ou 3 anos sem atuar. Claro que vamos atuar. Né? Não vai nós atuar na captação de recursos, mas vai atuar nos eventos. Exatamente, buscar evento a nível regional, né? Em tudo que é lugar aqui por perto, mostrar a cara, entendeu? Da associação, o que é que a associação dispõe, né? Todos os secretários de cultura da região vão saber, né, as agremiações que a gente tem disponível, os músicos, as bandas, né, o forró, o grupo Pé de Serra, entendeu? Tudo. Ele vai ter lá na pastinha dele lá, entendeu? Já com preços, entendeu? Então, vamos sim ter a oportunidade... Não somente na nossa cidade, como também na região. Com relação às festividades de Carpina, né, eu acredito que vamos ter uma aceitação maior, por sermos na maioria daqui de Carpina. Né? E vejo também que na associação todos se relacionam bem, né,
com o poder público municipal. Claro, independente, né, de quem seja o prefeito. E eu acredito que não vai ter problema nenhum. Né? É, estamos no caminho certo. Até porque, a partir do momento que a entidade estiver registrada em cartório e tiver o seu CNPJ liberado pela Receita Federal, o primeiro passo é cadastrar esta associação em todos os conselhos culturais da região. Todo município que tiver um conselho de cultura, a associação será cadastrada. Se estiver no estatuto, que irá trabalhar com projetos de criança e adolescente, tem que registrar nos CONDICAS dos municípios, nos conselhos de criança e adolescente, porque aí os conselhos também vão acompanhar o trabalho da associação. Me lembrei de um tema que nos deixou revoltado. Esse último final de semana, aconteceu um evento no município de Lagoa do Carro, onde nesse evento se registrou muita apologia à sexualidade e ao uso de drogas, segundo as redes sociais. Eu não tinha conhecimento do evento, mas agora pelas redes sociais a gente consegue perceber que existe um culpado a ser punido. As autoridades têm que fazer alguma coisa com as pessoas que promovem um tipo de evento desse. Entendeu? E confiar numa entidade dessa é ficar feliz de saber que tem pessoas de bem criando uma entidade, pessoas muito responsáveis, consideradas, que não vai permitir, que vai acompanhar para que essa inversão de valores na cultura não aconteça. Na nossa região, no nosso município, todos os eventos promovidos por uma entidade dessa, com certeza não vai ter essas cenas de apologia. Eu até resisto minha indignação, meu voto de repúdio, para que essas pessoas que promoveu esse evento pensem bem no que está fazendo e que as autoridades vejam quais são as penalidades cabíveis. Entendeu? Porque isso não pode estar acontecendo dentro da nossa sociedade. Enquanto a gente busca fazer uma coisa correta, a gente observa muitas pessoas ainda colocando nossas crianças e adolescentes a perder, fazendo esses eventos de apologia. E aí a gente vai acompanhar de perto, através da associação, para que, a partir do momento da associação registrada, legalizada, vamos procurar o CONDICA para fazer o registro da associação no CONDICA. Com certeza, a associação de músico e artista da região vai ocupar uma cadeira no CONDICA, no Conselho da Criança e do Adolescente, para ajudar a colocar a política pública em prática, os projetos, entendeu? Se as associações comunitárias estão todas irregulares, é que uma associação de artista a nível regional, com sede em Carpina, ela possa desenvolver alguns projetos com criança e adolescente e comunidades diferentes. Onde a gente identificar que o índice está muito grande de apologia, de violência, a gente desenvolve um projeto e a associação executa através de parceria com o CONDICA e com empresas. Entendeu? Mas o que me deixa feliz é de saber que uma entidade séria não vai permitir que esse tipo de evento não aconteça no nosso município, em toda a área que a gente der cobertura. E aquele que realizar um evento dessa natureza, que responda, entendeu, por sua criação de um evento dessa qualidade. A gente sabe que criança e adolescente aprende as coisas muito fácil, então a gente tem que ensinar coisas boas. Aprende rápido demais. É uma mente desocupada, que não tem preocupação com nada e aprende as coisas muito fácil. Então precisamos ensinar as coisas boas para que essas crianças sejam um futuro grande cidadão, nossos advogados, nossos médicos, entendeu? E a gente precisa trabalhar muito na prevenção. E prevenção é isso. É executar projetos nas comunidades, através de parceria com o CONDICA, as entidades organizadas, porque a gente tem que unir forças, dar as mãos às entidades, os órgãos, os gestores,
dar as mãos para que a gente venha avançar nessa área. E para concluir minha fala, Peruca, eu queria deixar um esclarecimento que muita gente tem uma visão negativa em relação a associações e sindicatos. Na maioria das vezes, quando envolve a política partidária, bagunça e realmente perde a crença. Mas a associação e conselhos, elas são criadas para ajudar qualquer gestor a fazer as atividades no município. O principal objetivo dessa associação vai ser essa, realizar projetos nas comunidades e tudo isso é ajuda para o gestor do município. Na ausência do município, tem lá uma entidade fazendo uma atividade, entendeu? A gente nunca cria uma associação para bater de frente com gestor nenhum. A associação, ela está para contribuir, não bater de frente. E agora, é claro que a gente vai provocar um diálogo para que a realidade da associação, as condições da associação melhorem. A gente sabe que tem uma lei municipal que deixa uma porcentagem de participação dos artistas locais. Precisa ser provocado para ver se permanece, se melhora. Entendeu? A gente sabe que Carpina... Para mudar essa lei tem que ter uma emenda. Né? Aí a gente sabe que Carpina é rica em músicos, artistas, tem muita coisa boa no município de Carpina e a gente precisa valorizar isso. Boa noite, Peruquinha, mais uma vez. Mas é isso mesmo. Eu como mais uma vez eu falo que estou feliz e satisfeito pela criação da associação, uma associação séria, de responsabilidade, com estatuto. E como o nosso amigo Elias, que é um cara super entendido na área, a fala dele é justamente isso aí, uma associação que é para ajudar, é para manter as funções, artistas, né? Os artistas, as funções, para melhorar a vida dos adolescentes, principalmente, dos músicos, dos artesãos, dos artistas cênicos, enfim, tudo aquilo que faz a cultura. Tá? Viagem, muito obrigado muito, a vocês. Viagem não, é Beto. Fala aí, Beto, alguma coisa? É que eu não sou muito de falar, eu sou mais de cantar. Mas cante, pode cantar. Pode cantar, não, pode ficar à vontade. Eu queria aproveitar o ensejo e convidar todos os artistas, todos os músicos, para participarem da nossa associação. Essa associação é nossa. Aí nós falamos de artistas, de músicos, mas tem o pessoal da capoeira, que também é arte. Pessoal da capoeira, a gente tem que convidar esse pessoal para participar também da nossa associação. Necessitamos ficar unidos, nos unir, para cada dia ficar mais forte e podermos trabalhar em união para que a associação cresça cada vez mais. E quando eu falei no sangue, tem na cultura da minha família, eu esqueci de falar que tem dois mestres de capoeira. O meu irmão é Pavão e tem o Caretinha, que é meu primo. Sou mestre de capoeira, que também faz parte da família, né? Quer dizer, minha família é muito rica cultural, assim, tem uma participação muito intensa na área. E já estão convidados, num dia da inauguração, já tem dois grupos de capoeira para se apresentar aqui com a gente. Entendeu? Fazer um trabalho com ele, um trabalho educacional, né? Educacional com eles, que eles trabalham muito bem essa área educacional, os capoeiristas, em termos de trabalhar com jovem. Eles já estão tudo convidados, estão de gente, estão junto com a gente, estão dentro. É só a gente aguardar um pouco, quando a gente se organizar um pouquinho, que a gente for elaborar a nossa inauguração dessa associação, a gente vai ter esse pessoal tudinho aí do nosso lado aí com a gente. Exatamente, toda e qualquer atividade artística, cultural, certo? Que quiser se aproximar da associação, será bem-vindo. Entendeu? Venha para cá, mas sem medo de errar. Os blocos carnavalescos também estão todos convidados para a associação. Aqui no estatuto tem brincantes. Deixa eu ver aqui. Onde é? É o artigo 1. No artigo 4º, parágrafo 1º, objetivo da associação: promover, orientar, organizar, fortalecer e oferecer oportunidade de trabalho e subsistência a todos os associados, sejam músicos, produtores, brincantes, certo? Artistas em geral, como também todos que se dedicam de forma direta
em atividades artístico-culturais, né? Se você gosta de estar num evento, de curtir um evento, né? Você também pode ser associado, porque você é aficionado das artes, de estar lá num palco, vendo o pessoal montar isso e aquilo. Você gosta da coisa e você pode ser um técnico de som ou de luz, se você tiver uma orientação. E você pode se associar também, mesmo que você não seja nada de música nem de artista, mas se você quer ser um produtor, seja lá o que for, de som, de luz, né? Um simpatizante, você venha para cá que é bem-vindo, né? Isso aí congrega muita gente, rapaz. Essa associação, ela tem tudo para dar certo. Só vai depender das pessoas que chegarem, né, para se associarem e colaborarem com a associação. E pegando um ponto aí que o Isaías falou aí a respeito da gestão, né, que a gente, assim, como ele falou, que a associação em si, ela não vai estar batendo de frente com nenhum gestor, porque até porque a gente está para colaborar, né, para engrandecer a cultura na nossa cidade, na nossa região, né? Exato. Independentemente do gestor que estiver no momento, a gente está querendo fazer essa associação justamente para unir, né, para chamar, fazer uma parceria, na verdade. E né? Para que todos tenham oportunidade. Exato. Para que ninguém fique de fora. Feito ocorre várias São João, vários carnavais, não só em Carpina, mas em toda a região, que muitos músicos são excluídos. E aqueles que são incluídos, é como até o Isaías falou também, que se sabe, né, que tem aquele percentual que é destinado aos artistas locais, mas só no papel, né? A gente não sente isso, na verdade, quando nós somos contratados, né? Esse ano eu fui contratado para fazer São João nas escolas, acho que... Mas, assim, a valorização é pouca. Não é só colocar você numa agenda lá para tocar, né? Eu acho que, para eles, eles acham que só colocar para tocar já está fazendo favor. E, na verdade, não é favor, é uma obrigação. Também, né? É uma obrigação, né? O cachê lá embaixo. É uma obrigação colocar os artistas locais. Não é um favor que eles estão fazendo para a gente. Esses cachês precisam ser valorizados, né? Porque como é que você para fazer uma festinha, por menor que seja, né? No caso, Beto Biagio, né? Que tem som, tem tudo, né? Aí eu vou contratar Beto Biagio, né? Dois caras, cabeça, que sabem fazer a coisa, eu contrato de olho fechado, né? Aí, com som, com tudo, aí eu vou querer pagar o quê a Biagio? R$1.000, R$1.500, isso é dinheiro não, minha gente. É? E é bom pagar na hora. Ô, meu velho. E paga na hora, né? Não fica à mercê de é dia 10, é dia 20, é dia 30, né? Que eu tirei isso da minha vida, né? Eu deixei de prestar serviço a empresas e entidades que não pagam antecipado. Hoje em dia até minhas máquinas, todos meus troços que eu tenho, caminhão e tudo, só faz frete se o dinheiro entrar na conta antes. Quando não entra, deixa o caminhão parado, é melhor. Ele está paradinho lá, ele não se quebra, ele não leva multa. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. A Doce Sabor Delicatessen aqui em Carpina, bem na margem da PA90, também tem os produtos Mr. Tutti. Venha conferir. Conversar com o empresário Sidney Pessoa, da Mr. Tutti, uma sobremesa que acabamos de saborear aqui, genuinamente carpinense. Como é isso, Sidney? Ô Peruca, muito obrigado mais uma vez estar com você aqui no programa. Pessoal de Carpina, meu irmão começou esse projeto, nós estamos completando 4 anos. Ele é que é a pessoa que cuida mais da receita, tudo, é uma especialidade dele. E a gente está desenvolvendo esse trabalho muito satisfeito, graças a Deus. Muito feliz, até porque Carpina merece. Carpina é um lugar que a gente tem que entender que ela é um polo central. Então, para a gente, a logística aqui é muito boa. E Carpina tem demais adquirido a sobremesa, tem vendido, tem sido maravilhosa.
É uma sobremesa que nós não usamos conservantes, não usamos amido. É uma sobremesa pura, é uma sobremesa gelada. Então assim, nós estamos muito satisfeitos, muito felizes. Você comeu agora, a opinião foi maravilhosa. Então assim, pra gente... Quais são os sabores, Cid? A gente tem hoje pudim, que é uma coisa diferenciada. Ela é cozinhada dentro da própria embalagem. A gente não tem contato manual. Coloca aqui, vai pro forno, lacrado e se coloca a luva, né? Nós temos todas as especificações exigidas pelo Ministério da Saúde, pela Anvisa. Pudim, torta alemã, torta holandesa, maracujá, morango da própria fruta, limão, sonho de valsa, chocolate danete. Nós temos ameixa, delícia de abacaxi. São 12 sabores para vocês saborearem, para vocês chegarem no seu restaurante, sua lanchonete de preferência, e solicitar: eu quero a Mr. Tutti, né? Hoje eu tenho toda a tranquilidade do mundo para dizer: a Mr. Tutti é a mais sobremesa mais prática e deliciosa de toda a região. Contato: 819-9121-9464. Mr. Tutti. Carlos Peruca, entrevista. Ô, Biagio, Theo é o quê? Fala de microfone aí. Theo é o quê, Theo? É diretor cinegrafista. Diretor cinegrafista, né? Fazer um sinal aqui pra gente, técnico, né? Ele recebe dobrado, né? É. Rapaz. Ô Ferruz, pega esse microfone. A associação da gente depois banca vocês. Nesse Ferruz, pega esse microfone aí. Quantos anos tu tem de bateria já? Eu era menino, rapaz, já acompanhava tu. Eu tenho uns 53 anos, né? De quê? De idade. Só mais velho que eu, 20 anos. É, 53. Tá errado, pô. Iniciei por volta dos 16, 17 anos. Eu era menino, já vinha tocando bateria aqui. Sim, 30 e poucos anos já tocando uma bateria por aí. Já tocou com muita gente já, não? Já tocasse em muitos lugares? É, toquei em um bocado de lugares e com muitas pessoas legais também. E grupos legais, entendeu? E estamos aí. Biagio. Fazendo as festinhas. Biagio, quanto tempo tem de músico, Biagio? Tem uns 20, mais de 20, tem? Eu comecei aos 18, hoje eu tenho uns 5. Deixa eu ver, tem um bocado. Mas começava o quê? Geralmente vocês começam o quê? Em casa, com violão, brincando, né? Eu comecei cantando na escola, no João Cavalcante. Até de brincadeira, né? Brincadeira. Às vezes com vergonha, tem isso também, não? Com vergonha mesmo. A vergonha da porra, não? Hoje ainda tenho, naquele tempo aqui tinha mais. Tem. Viaja caladão, agora, quando eu tô, com violão, aí tudo bem, eu canto aquilo, né? É. Mas pra falar mesmo, quem fala é Beto. Anuncia qualquer coisa, eu digo, passa pra Beto. Beto é que fala. Mesmo na hora do show, né? Pra tocar, é na hora do show, Tem cara que é assim, travado mesmo, né? É, travado. Não? Agora, quando começa o show, a gente tem que estar ali, bicho. Tem que dar o melhor. Não é isso? Agora, vocês cantam tudo. Tem uma música. Eu ia com o Theo essa semana. Foi, a gente ia gravar um programa com Samia Buana essa semana. Não foi, Theo? E eu dizendo a Theo, aí a gente colocou lá, Yolanda. Te amo. Quando ele botou a música lá, eu só lembro de Beto e Biagio. Quarta-feira, né? Sabe por quê? Porque eu gostei demais desses caras cantando essa música, Biagio, Vital. Eu só lembro deles dois, pô, essa música, de vocês dois. Tem coisa que marca, né, rapaz? Segundo o Chico Buarque, quem fez mais sucesso foi ele, bicho. Tá vendo? Não é? Não tem? Não, mas é Romero. Não é, não? Tem música que marca o cara, É. Pra mim, essa música Yolanda, quando fala, vem logo vocês dois. Quando eu escuto, tem vocês dois na cabeça. E quando a gente toca em qualquer lugar, tem que ter essa música. Tem que ter. Primeira música da sequência de bolero. Em várias línguas, essa música bateu recorde no mundo inteiro. Foi. Não é assim? Verdade. De quem é a música? Chico Buarque, tem uma parceria com Simone, né? Simone. É. Isaías, gosta muito de música? Sim, gosto muito, muito mesmo. Música boa é música boa, em qualquer música estilo, boa, qualquer música segmento. Boa. E eu creio que é a mais antiga, viu? Porque muitas músicas de hoje não... Não dá pra gente nem aprender a cantar. É verdade. Entendeu? A geração, essa geração aí tá aprendendo. É uma inversão de valores muito grande e a gente tem que, enquanto mais colocar na mídia a música boa, melhor. Nesse momento, Peruca e amigos, eu gostaria também de resistir à questão da falta de entendimento. Do fato de Carpina não ser um polo estadual de cultura. A importância que o nosso município tem na região, e até hoje o governo não acordou para que Carpina seja um polo estadual de cultura. A gente observa polo de artesanato em Tracunhaém, observa polo em Pau d'Alho e Nazaré da Mata, apelido, e sempre passa cultura, por tá, Carpina, seu... mas não... Não permanece em Carpina. Então, a diretoria da associação vai provocar
diversos diálogos com o secretário estadual de cultura, com vários órgãos Gilberto do governo, para que Carpina passe a ser também, essa associação será um parceiro da nossa gestão municipal, reforçando esse pedido para que Carpina venha a ser, sim, um polo estadual de cultura. Isaías, eu costumo dizer que Carpina é uma cidade sem memória, certo? Mas sem memória mesmo. Carpina é uma cidade meio maluca para essas coisas. Por quê? Nada se preserva em Carpina. Tá? Começando pela Igreja São José, que fizeram a igreja nova e derrubaram a outra. A pobrezinha da igreja, tão bonitinha lá no meio da rua, né? Derrubaram. Né? Aí, outros prédios e construções antigas que ninguém preserva, né? Clubeadores foi barganhado lá, fizeram uma macacada com aquele clube e o clube acabou, né? É o que mais? A Carpina tem um museu que ninguém nem passa por perto, né? O trem de forró que acabou, né? O próprio trem, era para ter trem para Carpina hoje em dia, né? Nada se preserva em Carpina, até as árvores, né? As árvores centenárias tem ali na rua Padre Rocha, meteram a foice, derrubaram tudo, né? Aqui outro dia vinham cortando de lá de baixo para cá, eu digo, opa, aqui na frente não, né? Eu, Silvio, Justino aí, né? Silvio podia, né? Chegou lá embaixo, tirou a escada, ou você desce ou eu... Foi uma confusão, a gente postou logo na rede social, aí, no instante, o prefeito chegou aqui. Na época era o Moinho, né? E que foi que houve, Eu digo, vai arrebentar essas árvores todinhas, fizeram lá embaixo, aqui não vai não. Ninguém percebeu que isso aqui é... Tem uma cidadezinha aqui na Paraíba, entre Itabaiana e Ingá, por ali, é a coisa mais Pilar. Linda. É Pilar, a podação de árvore ali. Eu não sei porque ninguém não vai lá olhar. Que coisa, né, rapaz? Então, Carpina não preserva nada, nada, nada. E nem dá incentivo nenhum à cultura. Aí surgiu um slogan aí para Carpina. Carpina, capital da cultura. Meu Deus do céu, isso é um apelido muito mal botado. Isso foi uma alucinação que Borges teve. Na época o secretário de cultura era Borges. E capital foi uma alucinação. Ele fumou uma maconha vencida e sonhou com esse negócio. Carpina, capital da cultura, inventou o slogan, né? E todo mundo criticou, né? Todo mundo criticou, mas foi passando de administração em administração e o pessoal pegando carona em capital da cultura. Aí eu pergunto, cultura de quê? Ô Beto, a geração da gente, a geração, quem é que é o mais jovem aqui? É Paulo. Eu. Né? Mas aqui tu já passou de 40. A geração da gente curtiu o que foi bom em música, o que é bom em música, que ainda hoje está vivendo aí. Não é assim, é diferente de hoje, né? Vocês têm um público direcionado que gosta de música boa. É verdade. Não é assim? É verdade. Os seus contratantes de vocês gostam da boa música, porque sabem o que é que vocês cantam. Infelizmente, hoje, a cultura pernambucana ela é muito pobre. Ela é pobre musicalmente, ela é pobre em danças, ela é pobre em vários setores. Porque, se você observar direitinho, hoje o que se mostra na TV a respeito de dança pernambucana é o passinho, que não tem cultura nenhuma. Mas fiquei muito arretado. Os do ENETV essa semana, sinceramente, estava mostrando um concurso de dança, aquela dança que bate é aqui. É o passinho. Não faça isso não, rapaz. É numa escola promovendo um negócio desse, pô. É verdade. Você vê São João agora passado, São João deste ano, teve as trilhas de Carpina, das escolas de Carpina, era passinho, passinho. O menino... Exato, exato. O exemplo aqui do Dom Vital foi a mais bonita do Brasil. Diretor irresponsável. De meia tigela. Diretor irresponsável. Não sabe o que é educação. Que ele... Entendeu? Eu digo isso e afirmo na cara de qualquer um. Diretor para cachorro. São diretores desmoralizados, entendeu? Porque eu nunca vi uma escola colocar uma quadrilha onde está um jovem atrás de uma criança, de uma jovem, dando bingada.
passe é o passinho, não, passinho que a UMETV vive mostrando, até a Record, eu tô ficando enojado, a Record com aquela magra lá que tem lá, que colocaram agora depois do jornal, que podia colocar um desenho para as crianças assistirem, colocaram uma magra que fica mostrando só essa cultura nojenta que não existe. Neneca! Aonde isso, se você perguntar quem é o compositor de vassourinha, nenhum aluno sabe. Era para ser matéria obrigatória nos colégios, era para ser frevo. Caboclinho, maracatu, a origem do frevo, a origem do caboclinho, do maracatu, o compositor do frevo como vassourinha. Era para ser matéria obrigatória no colégio. E vale esse ponto para você concluir o fim de ano. Aí se bota essas besteiras, né? É, eu, Peruca, eu, como você estava perguntando o tempo de música do pessoal, eu acho que de música aqui... Eu acho que eu sou o mais novo, né? De música, assim, começou com música. Você tem quantos anos, Neneca? Eu tenho 51 anos. Mais velho que eu, 15 anos só. E acontece o seguinte, eu tive o prazer de tocar com a banda Swing da Terra. Verdade. Que fui até organizador da banda, que teve o prazer de surgir na escola de Vital. Ô, Neneca, Neneca, engraçado, eu sou mais novo que você e meu cabelo não é pretinho assim, como é que a gente faz pra ficar assim? Faça feito eu. Olha, vê só. E a Swing da Terra foi uma banda que surgiu na escola do Vital. A gente chegou. Deneca lembrou, bem lembrado. Swing da Terra não tocava em canto nenhum, né? Mas eu sempre olhei as pessoas de casa, né? E eu comecei a fazer os encerramentos da Feira de Ciência lá no Clube de Campo. E a festa foi crescendo, e chegou ao ponto de eu ter que fazer um festão mesmo, contratar banda e tudo mais. E a primeira banda que eu contratei foi Swing da Terra. E foi a primeira festa Swing da Terra, bem, né? Inclusive, Vital contratou a banda, que a banda nem nome tinha. A banda nem nome tinha. A gente botou lá na hora. A banda foi a banda seguinte. Eu tocava numa banda lá pro lado de Vicência e Murupé, dos amigos lá, Maurício. Um abraço pro pessoal lá. Inclusive, mandar um abraço pro pessoal lá de Timbaúba, onde eu passei 10 anos da minha vida tocando lá. E toquei na banda chamada Sensatos, que foi a sensação também do momento. Um abraço ao saudoso Mário Gogó, que agora faleceu. E quero dizer também que tem uns amigos nossos lá de Timbaúba que já estão vindo para a associação, que já contatei com eles, estão vindo para cá. De lá, a banda lá acabou e a gente veio para Carpina. Eu trouxe o pessoal para Carpina, que eu sempre fui batalhador por essa coisa assim, de querer fazer as coisas. Sempre gostei de estar de dentro e fazer as coisas acontecer. Então, convidei o pessoal para Carpina e a gente não tinha nome. Que a banda lá era Metalos, tinha acabado. Então Vital, Neneca, leva a banda pra lá. E a gente levou. Chegou lá, na hora lá, como é o nome da banda? Logo tô pra divulgar no palco. Aí na hora a gente sentou e disse Swing da Terra e ficou. E daí foi um sucesso aqui na região. Verdade. Foi um sucesso na região, onde eu tenho o orgulho de dizer que fiz parte, né, da banda. Quero convidar a sociedade em geral, não só os artistas, mas a sociedade em geral, que ela venha e participe com a gente. Porque se a sociedade estiver com a gente vai ter força para fazer o que quiser fazer. Se Deus quiser. Certo? E de antemão, fico convite a todo mundo que venha, que participe, venha junto com a gente, que a gente só tenha que Carpina e região, só vai ter a se orgulhar amanhã. Paulo, hoje é só o início. Um abraço, muito obrigado e chama o pessoal aí, fala aí o que tu quiser aí. Eu queria agradecer, né, poder estar fazendo parte dessa história de Carpina, né? Essa é uma história nova que está começando aqui. E que vai ser de grande sucesso, né? Então, é uma honra estar participando aqui do programa Ponto a Ponto e também estar fazendo parte da mesa aqui da associação, que já nasceu, já é verdade, já é concreta. E o que a gente espera agora é só colher os frutos, né? Quarta-feira no programa Ponto a Ponto vai ser no Hotel das Acácias, lá no restaurante Acácia, e vai ter música ao vivo. Quarta-feira. Na quinta-feira, um empresário aqui de Carpina vai participar, o empresário do ramo de concreto, junto com o Sidney Pessoa, que é presidente do PSL de Carpina, nossos amigos jornalistas Edmar Lira, do blog de Edmar, Marcelo Mesquita, da Revista Total, e o blog do Elielson. Vamos participar dessa reunião. E na sexta-feira, a gente vai trazer também música ao vivo no programa Ponto a Ponto. Agradecer a vocês, sucesso para a associação, e para os artistas em geral, né? Para todos em geral, que vai ser um sucesso total e vai ser um divisor de águas a associação que já está aí com vida fluente. A minha fala final, eu gostaria de
de dizer que meu filho vai ser um dos membros dessa associação. Ele tem esse desejo de se tornar músico. Como eu já falei, já começou a comprar alguns instrumentos. E ele não quer só um, viu? Ele quer aprender a maior parte dos instrumentos. Eu vou trazer ele, sim. E convoco toda a sociedade da região, você que é pai, você que é mãe, que seu filho tem essa pretensão de ser músico, de aprender música, de aprender a tocar instrumento, procure a diretoria dessa associação, a associação mais séria no ramo cultural que eu conheço, que eu participo, que já é realidade e que a gente vai agora partir para começar as ações, né? Convocar a população para se tornar sócio, para se tornar contribuinte e parceiro, para a gente estar junto, porque essa associação ela vai cuidar dessa questão de cultural, projeto, onde tem conselho, onde não tem, entendeu? Vamos procurar trabalhar para atender a demanda nessa questão cultural e, na medida do possível, com parceria de municípios ou não, com projeto, vamos fazer por onde? A gente ser parceiro das gestões dos municípios e também buscar condições de trabalhar independente de prefeitura. Vital. E aí conseguir contemplar nossas crianças, adolescentes que queiram se tornar um músico. Muito obrigado, Vital. Um abraço, amigo. Um abraço. Eu quero dizer também a todos que, apesar de eu não ser músico, eu não ser cantor, né? Cantor de igreja. Cantor de igreja ainda raio um pouquinho, né? Então, eu sempre fui envolvido com isso aí, né? Eu já fui dono de banda, eu já fui baba-ovo de dono de banda, né? Banda, Grupo Garra. Eu era motorista do Grupo Garra, eu era, chamava o Chaenga, né? Caixas de som do Chaenga. Grupo Garra. Era eu, João. Terceira voz. Eu, João do Bode. Eu do Bode, era. Né? E quem era o outro Chaenga? Era como é aquele doidinho? Que depois virou baterista, né? Então, desde Carranca. Aquele tempo... Carranca. Isso, Carranca. O velho Carranca. Então, depois eu inventei uma banda que não deu certo, inventei uma segunda banda que deu certo e que terminou. Inclusive, eu estava nessa banda aí, de Vital, aí era Aftosa, deu certo, sim, Paulo era percussionista da banda, muito né? Banda Aftosa tocou muito por aí afora e onde tocou agradou, né? Fez sucesso. Então, depois vem a parte aí da escola, né? E sempre metido em promover eventos, montar eventos. Você não for artista, ninguém aqui é. Né? Quer dizer, de tudo eu faço um pouco, né? Daí eu estar presente nessa associação e também sendo amigo de todos os músicos e artistas de Carpina, né? Eu gostaria de vê-los, né? Organizados, como eu sempre falei. E vamos focar, né? Nos objetivos da nossa associação, que eu digo ainda mais, né? Estou no conselho fiscal da associação, porque ninguém, não tinha ninguém para ficar no meu lugar, mas com certeza agora em novembro nós iremos convocar eleições e eu vou ficar de fora, eu vou ser um colaborador igual o meu amigo Isaías, né? Nós vamos empurrar a associação, entendeu? Para mares mais favoráveis, né? Mais tranquilos. Aproveitando o ensejo, eu quero convidar a todos para as nossas reuniões que se realizam todas as segundas-feiras, às 19h30, aqui no Dom Vital. 7h30 da noite. Estão todos convidados. Quarta-feira, estão todos convidados, ao vivo, na Caças, Biagi Beto e a Associação, que estará lá juntos também. Programa Ponto a Ponto com imagens de Théo Pereira. Hoje é segunda-feira. Amanhã o programa Ponto a Ponto estará amanhã acompanhando mais de 30 deputados em Timbaúba. Começa a série de sessões plenárias itinerantes pelo Estado de Pernambuco, promovido pela Assembleia Legislativa de Pernambuco. Esperamos que chegue até Carpina. Amanhã será em Timbaúba. Tchau, minha gente. Um abraço.